Você acredita no escolhido? Sim! Qual é a próxima vacinação? Água Azul. Algum reporte de contaminados por lá? A gente tentou falar com o médico local por dias, mas ainda nada. É como se o vilarejo fosse fantasma. Estranho. Senhor, por favor. Cometendo um erro muito grande. Aqui ninguém fica doente, doutora. Não existe negociação em uma vacinação obrigatória e emergencial do governo. Não é de interesse de uma médica um lugar onde ninguém morre? Aquela maluca disse que tinha um escolhido que mandou atacar a gente. Você mencionou o nome dele, Sumira. Você disse escolhido na frente de um grupo de estranhos. Bendito seja o escolhido! Bendito seja o escolhido! Bendito seja o escolhido! Bendito seja o escolhido! O que tá acontecendo aqui? Que eu vou investigar. Eles vieram adoecer a gente, Matheus. Damião, eles vão matar a gente. Te alertei tantas vezes. O que eu tô perdendo nessa história aqui? Essa é a nossa diferença. A ciência tá sempre em dúvida. A fé tem certeza.